observação do departamento médico, desconhecendo-se a gravidade da lesão. O técnico madeirense no jogo da manhã optou por colocar o mais recente reforço Mohamed Ibrahim em campo. O internacional egípcio não tardou a mostrar a sua qualidade, numa excelente arrancada, o médio tabela com Mikolta e a bola só para no fundo das redes. Ibrahim deixou boas indicações no treino da manhã. Quem também aproveitou para mostrar serviço foi Félix Mikolta. O colombiano não desperdiçou as oportunidades que teve, mostrando veia goleadora ao apontar um hat-trick no jogo de treino. O conjunto verde